Sim, Deber. Sim, eu estou mandando o pessoal embora. Ok. Olha, Sr. Connell, eu simplesmente não posso ficar sem trabalho agora, nem mesmo por um dia. Eu tenho mãe e duas irmãzinhas. Mais telegrama. O senhor sabe como é. Eu não posso parar de trabalhar. Desculpe, filha, mas eu tenho ordem de cortar. Eu não posso continuar a usar a sua coluna. Ela não tem nenhum interesse. Mande atar os outros. Vamos fazer o seguinte. Ganho 120 dólares por mês. Eu fico por 100, até por 50. Farei o que o senhor mandar. Não é pelo dinheiro. Temos pouca circulação. Eu preciso de furos. Preciso chamar a atenção das massas. Criar polêmica. Eu posso fazer isso. Eu conheço toda a cidade. Me dá mais uma chance. Ok, entra, entra. Pode entrar. Pode pegar seu cheque. Quem são esses? Tibbs, Farley, Cunningham, Giles. Ei, filhinha. Não esqueça de entregar sua última coluna antes de apanhar o cheque. Sobram duas linhas na sua coluna. O milionário D.B. Norton compra o jornal e 40 cabeças são cortadas. Despedida também? Fui. Você também? Oh, Joe, eu sinto muito. Por que não quebramos o prédio todo? Antes disso, eu acho melhor você acabar sua coluna. É, não tem nenhum interesse. Espere, Joe. Vai ser a minha última crônica. Ok. Escrevo uma carta que chegou à minha mesa esta manhã. É um comentário do que cinicamente chamamos civilização. Caro senhor Mitchell, há 4 anos fui despedido do meu emprego. Até hoje não consegui que alguém desse outro. No princípio, senti raiva da administração no Estado, porque é por causa dos viscosos políticos que existe tanto desemprego. Mas pensando em melhor, parece que o mundo todo vai se desintegrar. Assim como protesto, vou me suicidar saltando o terraço da prefeitura. Assinado um cidadão americano enojado, John Doe. Nota do editor. Na opinião desta coluna, a gente errada saltando dos terraços. É, você inventou isso tudo, não inventou? Isso não importa, Joe. Pode rodar. Políticos que existe tanto desemprego aqui. Eu sabia. O D.B. Norton começou a atacar o governador. Ora, Jim, isso é uma carta que mandaram para a coluna. Não, não, eu tenho certeza. Foi o Norton. Bom dia, cavaleiros. Bom dia, governador. Chegaram cedo. Governador, por acaso o senhor leu o boletim de notícias? Li. Passei os olhos no café da manhã. Jim acha que é trabalho de D.B. Norton? É claro que é. Ora, ora, Jim. Aquela notinha... D.B. Norton faz as coisas em tamanho gigante. Este é o primeiro ataque ao senhor, governador. Pode escrever o que eu digo. Para que ele quis comprar um jornal? E para que foi que contratou um redator violento como o Connell, hein? O ramo dele é petróleo. Governador, ele quer é derrubá-lo. Está bem, Jim, está bem. Não precisa se exaltar. I'll look into it. Ligue com o Spencer da Crônica Diária, sim? Sim, sim, eu ligo, governador. Posso apostar que é uma carta falsa. Esse truque já tem até barbas brancas. Ok, eu obrigarei o prefeito Lovett a investigar isso. Ligue o prefeito Lovett. O prefeito está falando no outro telefone. Sim, eu sei, senhora Brester. Realmente isso é terrível para a cidade. Houve dezenas de telefonemas. É Spencer, o da Crônica. Ah, um momento. Sim, estou ouvindo, senhora Brester. Eu insisto que esse John Doe seja encontrado e comece a trabalhar hoje mesmo. Senão eu tomarei as minhas providências. Spencer? Quem? O governador? Bolas, e eu então? É do meu prédio que ele vai pular. E eu vou lançar a minha reeleição. O que está fazendo? Ligue com o Connell lá do boletim. Certo. É capaz de passar pela minha janela? Ligue com o Connell. O que foi isso? O quê? Na janela. Passou um troço voando. Eu não vi passar nada. Bom, não fique parado, idiota. Vá olhar. Abra a janela. Para que ele cismou de passar logo pela minha? Tem muita gente na rua? Não, senhor. Quem sabe ele parou na Marquise? Veja outra vez.
É bem capaz de ter sido uma gaivota. Uma gaivota? O que é que a gaivota quer aqui na prefeitura? Isso é um mau presságio, não concorda? Oh, não, senhor. A gaivota é uma beleza de ave. Tudo em paz, senhora Prester. Era só uma gaivota. Não aconteceu nada ainda. Não, eu estou olhando. Não se preocupe. Pode deixar comigo. Spencer, eu toco depois. Alô, Conel? O que é isso? O que é isso? Aqui é o prefeito. Prefeito Lovett, quantas vezes o senhor vai telefonar? Eu já pus todo mundo perguntando por aí, procurando por ele. Viu a circular que soltamos? Um apelo a John Doe. Preste atenção, John. A vida pode ser bela, diz o prefeito. Se quer trabalhar, apresente-se ao redator deste jornal, etc, etc. Ok, prefeito. Aviso assim que tiver notícias. O quê? Ué, fecha a janela. Fui à casa da senhorita Mitchell. Poxa, ela está mal de vida. Onde está ela? E sabe o que mais? Ela sustenta a mãe e duas irmãzinhas. Veja o senhor, que problema. Falou com ela? Não. A mãe está preocupadíssima. Quando ela saiu de casa, falou que ia tomar o maior pileque. A moça, a mãe não, né? Pois vai encontrá-la. É. Ei, mas o mais bacana eu não lhe disse. O pai dela era o Dr. Mitchell, que salvou a minha mãe. Depois não quis aceitar o dinheiro. O senhor não se lembra? Ei, ok, chefe, ok, tô indo. Puxa vida, eu já te expliquei mais de mil vezes. Ok, pegue um lápis, tome nota, vamos começar tudo de novo. 1,65m, olhos claros, cabelos castanhos claros e o mais lindo par de pernas que já entrou nesse escritório. Que está me procurando? Não, eu botei a Marinha e o Exército atrás de você porque adoramos brincar de esconde-esconde. Eu me lembro muito bem que fui despedida. É verdade. Mas o caso é que está de posse de uma coisa que pertence a esse jornal e eu quero que entregue. O que é? A carta. Que carta? Ah, a carta de John Doe. Oh. A cidade toda está alucinada. Precisamos achá-lo e a carta é a nossa única pista. Não há carta. Eu conheço um excelente grafólogo. Como é? Não há carta. Diz outra vez. Não há carta, eu inventei. Você inventou? Uhum. O senhor disse que queria um furto. Mas não sabe que há 9 empregos esperando este sujeito. 22 famílias querem hospedá-lo de graça. 5 mulheres querem casar com ele. E o prefeito está praticamente disposto a adotá-lo. E você... Toquei pro necrotério, chefe. Parece que é um amor. Cala a boca. É. Ei, mas você não ia... Bem. Só uma coisa a fazer, Hank. Esquecer o caso todo e rápido. Como? Uma história que John Doe esteve aqui, que lamentou ter escrito a carta e... Perfeito. Claro. Ele veio aqui e eu fiz mudar de ideia. O redator salva a vida de John Doe. Puxa, é perfeito. Eu vou mandar a Ed redigir. Ed, ouça, eu tenho uma história para você. Espere um pouco. Ouça, seu grande, maravilhoso e sublime jornalista. Foi contratado para injetar vida deste jornal, não foi? A cidade toda está à procura de John Doe e sem mais nem menos você resolve enterrá-lo. Este homem nos daria tanta tiragem que liquidaríamos as fábricas de tinta. Que homem? John Doe. Que John Doe? Nosso John Doe, o que eu inventei? Olhe, gênio, veja bem. Se houvesse um John Doe e ele entrasse nesse escritório, o que é que você faria? Aposto que lhe daria um emprego e esqueceria da história toda, hein? Eu não, eu faria um trato com ele. Um trato? Claro, quando se arranja um assunto que vem de jornais, não se joga pela janela. Com uma história dessas na mão, sabe o que eu faria? Até o Natal, que é quando ele vai pular, eu faria um boletim diário. Falando dos seus estudos, da sua infância, seu primeiro emprego, um jovem inocente enfrentando um mundo caótico. Os problemas de um homem comum, de todos os John Doe's desse mundo. Bom... E aí começa o drama. O rapaz fica desiludido. Todos os seus ideais desabam. E então o que é que ele faz? Resolve se suicidar em protesto contra o estado da civilização. Pensa em pular no rio, mas não, não, tem uma ideia melhor. A prefeitura. Por quê? Porque ele quer atrair atenção. Desabafar certas coisas que o desespero. E este é o jeito de se fazer ouvir. E daí? E daí? Daí ele escreve uma carta e conversa comigo. Ele abre a sua alma para mim. E aí começaremos a escrever. Eu protesto por John Doe. Ele protesta contra a maldade deste mundo, a ambição, a inveja, o ódio, toda a desumanidade do homem. Perguntaremos ao povo, deve cometer o suicídio ou não deve? O povo escreverá implorando que ele viva, mas não, senhor. John Doe ficará irredutível. E na noite de Natal, de qualquer modo, ele pula. Viu? Muito lindo mesmo, senhorita Mitchell, mas se incomoda de dizer quem vai pular na noite de Natal? John Doe. Quem é John Doe? O que contratamos para o trabalho, seu bobalhão? Espere um pouco, espere um pouco. Deixa eu tentar entender com toda a minha burrice. Está sugerindo que a gente pegue e contrate alguém para dizer que vai cometer o suicídio na noite de Natal? Ah, está chegando lá. Quem, por exemplo? Qualquer um. Até bem me serviria. Ora, claro. Quem? Eu? Pular? Não. Eu na noite de Natal eu não pulo, sou supersticioso. Senhorita Mitchell, me faz um favor. Pode ser, vá para a rua e se case. Tenho um monte de filhos.
mas fique bem longe do jornalismo. Acho bom redigir sua história, Hank. You're supposed to be a smart guy. If it was raining $100 bills, you'd be out looking for a dime you lost someplace. Nossa senhora, devo estar louco para ouvir esta maluca. Ei, chefe, veja o que a crônica está dizendo de John Doe. Diz que é tudo mentira. Mas que cretinos. John Doe não passa de jornalismo amador. Tão falso que é incrível que alguém possa levá-lo a sério. Que me diz desses caras? Isso é ótimo, é ótimo. Dê a mão à palmatória, vá em frente. Diga que John Doe veio e desistiu de toda a história. Sabe qual é a impressão depois dessa onda? Não era nada, Ed. Obrigado. Jornalismo amador. Não passam de calouros. Ainda não sabem a terça parte do que eu sei. Ei, chefe, dá uma olhada nisso. O quê? Olha. O que é que eles querem? Dizem que escreveram a carta de John Doe. Ah, eles escreveram, né? Diga que esperem. Olha, senhor Connell, um destes homens é o seu John Doe. Estão desesperados e topariam qualquer coisa. Escolha um e obrigará a crônica a engolir o que disse. É, estou começando a gostar disso. Se me permite, Hank, você está brincando com dinamite. Não estou. A moto está certa. Eu não posso deixar a crônica dar um baile em nós. Precisamos arranjar um John Doe imediatamente. Jornalismo amador, hein? Vou mostrar uma coisa a esses caras. Claro, inclusive nem é preciso que eles saibam da verdade, porque eu naturalmente não vou dizer nada. Ok, filhinha, volte pro trabalho. E o aumento? Que aumento? O bônus de $800 que a crônica ia me pagar por este pequeno documento. Diz mais ou menos, eu, Ann Mitchum, por meio deste, certifico que a carta de John Doe... Eu sei ler. Desculpa. E você acha que isso vale $800, A crônica acharia ser bem baratinho. Baixo bonitismo, chantagem. Ok, filhinha, está combinado, eu pago. E agora vamos ver nossos candidatos. O que escolhemos terá que ser o típico homem médio. O típico americano que fica de bico calado. Mostre-me um americano que fique de bico calado e eu te dou um doce. Ok, Beanie, pode trazê-los, um de cada vez. Senhorita Mitchum? Ah, fui eu, não. O que é que você está fazendo aqui, então? Eu li no jornal que tinha os empregos dando sopa. Pensei que pudesse ser um sobrando. Você estudou? É, pouquinho. Você já trabalhou? Jogava beisebol. Beisebol? É. Meu braço deslocou. Onde jogava? Jogava na segunda divisão. E a sua família? Tem família? Não. Ah, quer dizer que está só de passagem por aqui, né? É... Eu e um amigo meu. Tá lá fora. Parece bonzinho. Bonzinho? É perfeito. E tem mais. Jogador de beisebol. E daí? Não podia ser mais americano? É extraordinário. Eles terão confiança nele. Vem cá. Como é seu nome? Willoughby. John Willoughby. Compridão Willoughby. Assim me chamavam no beisebol. Escuta aqui. Gostaria de ganhar um dinheiro? Sim. Talvez. Estaria disposto a dizer que escreveu a carta? A jurar, se preciso? Ah, já estou entendendo. Sim. Talvez. É o nosso homem feito sob medida. É, não sei. Não, eu não tenho certeza se vai aceitar. Quando a gente precisa de dinheiro, aceita muita coisa, Sr. Connell. Ele é perfeito, eu garanto. Ele desmaiou. Traz um pouco d'água depressa. Senta aí, rapaz. Senta aí. Você está bem? Sim, eu estou bem. Com esse já são seis. Estava com fome, não é?
Eu acho que essa história de John Doe é uma loucura. Ninguém lhe perguntou. Querer melhorar o mundo pulando de edifícios. O mundo não melhorava nem que os prédios pulassem você. Não ligue pro coronel, ele odeia a gente. Parece que de você ele gosta muito. Ah, isso é porque nós tocamos em dueto. Eu conheci ele no vagão faz uns 2 anos. Eu estava tocando a minha harmônica. Aí o coronel sentou e tocou a dele. Desde esse dia não me largou mais. Ok, pessoal, aqui está ele. Não podem tirar retratos dele assim, comendo um sanduíche com essa barba. Mas ele não vai pular do edifício? Sim, mas não porque está desempregado, se não há notícia, ele vai se matar por uma questão de princípio. É, talvez tenha. Vamos botá-lo num hotel com um guarda-costas e criar um mistério em torno dele. Já conversou com o Sr. Norton? Ele acha formidável. Diz que podemos ir até o limite. Quer que a gente arme uma fogueira para cada figurão desse... Ah, ótimo, isso é o contrato? É. O que é que ele faz aqui? É amigo dele, os dois tocam duetos. Duetos? Mas ele é de confiança? Ah. Eu confio. Ah, você confia nele, que ótimo. E garanto que ele confia em você. Ah, pare com isso, não há problema. Ok, mas nós não queremos 200, 300 pessoas nesta jogada. Bem, a primeira coisa que eu quero é uma cópia exata da carta de John Doe, escrita com a letra dele, hein? Ele já escreveu. Muito bem. Agora, eu quero que você assine este acordo. Escreveremos esta história exclusiva com o seu nome, diariamente, de amanhã até o Natal. E no dia 26 você vai receber uma passagem de trem para dar o fora. E o boletim pagará o tratamento do seu braço, é o que você quer, não é? É, mas só pode ser com cola osso brown. Ah, ok, cola osso brown. Toma, assina. Por enquanto, toma $50 para qualquer despesa. Está ótimo. Ei, Benny. Sim, chefe. Dê-lhe um apartamento no Imperial e contrate os guarda-costas. Ei, umas roupas novas. Acham melhor ele ficar alinhado? Claro, claro, claro. E esse outro aí também? É, ele também, mas não os perca nunca de vista, hein? Ei, Benny, terno cinza, hein? Tá. Ok, rapaz. Cuide-se bem, John Doe. E você, comece a escrever os seus artigos. Puxa vida, seu máximo. Vamos vender tantos jornais com John Doe que eu vou poder me aposentar. Antes de ficar tão animado, não se esqueça de encher aquele cheque de 800. Muito bem, vocês vão ficar lá fora, não vão deixar ninguém entrar aqui. Agora vocês dois fiquem aqui. Ei, chique um bocado, hein? Ninguém vai me obrigar a ficar aqui. Você fica, senhor. Não, senhora. Aquele lugar debaixo da ponte onde dormimos ontem está bom demais para mim. Ei, onde é que eu boto isso? Bota no quarto. Não, meu Deus, eu não fico. A gente ia andar até o Rio Columbia antes dessa história de John Doe aparecer. Você se lembra disso, não se lembra? Claro que me lembro. Ei, sua barriga não esfriou quando subiu no elevador? Ora, John, o duro é um perigo. Você vai se acostumar a uma porção de coisas que não são as suas. Faz 50 pratos no teu bolso já começaram a te impressionar. E não queira me impressionar também. Não se preocupe, coronel. Meu braço vai ficar perfeito depois disso. Olha os charutos que o chefe mandou. Toma um. Pega, coronel. Não. Ei, eu aposto que até os profissionais não têm uma roupa igual a minha. Tem, fique à vontade. Quer ler? Eu não leio jornais, também detesto ouvir rádio. Eu sei que o mundo é cheio de birutas e não preciso ler para saber. Já vi gente igual a você cair na engenhoca. Gente que nunca se preocupava. Foi só ter dinheiro no bolso e mudaram. A primeira coisa que acontece... Você é um já cara... deu uma olhada no quarto? Não. A primeira coisa que acontece com um camarada é ele começar a ir ao restaurante, se sentar numa mesa e comer saladas e biscoitinhos e chá. Esse tipo de comida liquida a gente. Aí o trouxa quer um quarto. Sim, senhor, um quarto com aquecimento, cortinas e tapetes. Aí ele fica tão amolecido que só pode dormir na cama. Não se preocupe, coronel. 50 pratas não vão me matar. Eu já vi gente aberta começar com 50 pratas e acabar com uma conta no banco. E o que é que tem a gente ter uma conta no banco? Olha, eu tô te avisando, cumpridão. Quando você for um sujeito com uma conta no banco, eles montam. Sim, senhor, montam em você. Quem é que monta? Os abutres. Quem? Ei, olha a torre da prefeitura de onde eu tenho que pular. Mais alto que aqui. Mas quem é que monta? Os abutres. É, estrela no fogo!
Você só tem que pular na noite do Natal. Você quer complicar a minha vida? Já que eu ia complicar a tua vida, eu te faço um favor. Eu não pulo. E quando eles conseguem montar, e o cara não tem mais escapatória. Escuta aqui, quem é que você disse que montava nele? Ei, é aqui que a gente toca e pode pedir qualquer coisa? É, usa o telefone. Poxa, eu sempre quis fazer isso. Bem, escuta. Só mais essa vez. Quem monta nele? Os abutres. Quem são eles? Você já esteve duro, seu trouxa? Claro, muitas vezes. Pois é. Você vai pelo mundo. Não tem um tostão no bolso. É livre como o vento. Ninguém te procura. Centenas de pessoas vão passando de todas as profissões. Eles têm sapatos, chapéus, automóveis, mobílias, tudo mais. São gente boa e formidável. Te deixam em paz. Não é verdade? Aí você arranja um dinheirinho. O que que acontece? Todas essas maravilhosas pessoas viram abutres. Viram urubus. Eles começam a te rodar. Querem te vender coisas. E com as suas garras compridas, começam a te estrangular. E você corre, resiste, faz tudo para se livrar deles, mas não adianta porque já montaram. De uma hora para outra você tem coisas. Um carro, por exemplo. Aí a sua vida fica complicada com um monte de outras coisas. Tira licença, comprar placas, gasolina, óleo, impostos, seguros, carteiras de identidade, promissórias, contas, multas de tráfego, tribunais e advogados e fianças e um milhão de outras coisinhas. E aí o que é que acontece? Você não é mais livre e feliz como era antes. Precisa ter dinheiro para pagar todas essas coisas. Aí vai lutar para tirar o que é dos outros. E pronto. Você vira abutre também. Ganhou, coronel? Toma, leva os 50. Dá uma volta e se livra deles. Me livro mesmo, o mais rápido possível. Compro uma lata de conserva, uma vara de pescar e o resto eu vou distribuir. Distribuir? Ei, manda trazer uma luva. Eu tenho que treinar. Ei, ele vai distribuir. Eu vou querer um bocadinho. Epa! Volta pra cá, seu abutre. Pode mandar 5 sanduíches com maionese, 5 sorvetes de creme de chocolate e 5 pedaços de torta de maçã. Não, maçã, com queijo. É, obrigado. Virou um dos 10 mais elegantes. Tudo pronto, dona Ana. Ah, sim, os fotógrafos. Deixe-me ver, eu quero ação nesses retratos. Ação? Não, este homem vai ser tirado de um prédio. Ah. Espere, deixa eu pentear o seu cabelo. Senta aí. Ah, sim, melhorou. Vocês sabem, ele tem uma cara boa. É, uma gracinha. Senta aí, quieto, bobalhão. Vamos ver, agora uma cara bem séria. Não posso, estou feliz da vida. Ah, vamos, não brinque. Um homem enojado com toda a civilização. Com ela toda? É, você tem raiva do mundo, vamos. Ah, um cara bem chato, né? É. Ah, não. Ah. Não, assim não. Ah. Olha aqui, você não tem que gerar o mundo. Olha aí, diz pra esses caras. Mas não liga pra eles. Tá bom, fica em pé. Bom, eu como você fica quando protesta? Contra o quê? Contra qualquer coisa, mas proteste. Ah, assim é difícil. Tá bom. Olha, eu sou o juiz. Você acabou de marcar o centro da vitória sozinho e eu resolvi anular. O que você faria? Ah, anulou? É. Será que você é cego, seu paspalhão? Não viu a tela atacada? Protesto. Protesto. Contra o colapso da decência no mundo. Protesto. Contra a corrupção na política local. Protesto. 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 Protesto.
rádio. Não me importa de quem seja a fotografia. Eu ainda afirmo que este John Doe é só um mito. E vocês podem publicar. Vou, inclusive, insistir para que ele seja interrogado. Sabem tão bem quanto eu que esta história toda está sendo elucubrada por um homem corrupto, com propósitos corruptos, o Sr. D.B. Norton. Eu acho que seria uma estupidez parar agora. O senhor devia ver as cartas, milhares. A cidade toda está pegando fogo. Qual é a razão do medo, Canel? A nossa tiragem dobrou. É, mas deixou todo mundo zangado. Cartazes em toda parte. O governador falou que vai abrir inquérito. E mais, todos sabem que John Doe não existe. Fazem questão de falar Deixe com que ele. Falem, e melhor ainda, eles podem ouvi-lo. O senhor tem uma estação de rádio, por que não lhe dá um horário? Cuidado com esta moça, DB, ela é de amargar. Ah. Olha, não vai querer que essa atleta de segunda responda perguntas? Boa noite. Eu sei lá o que esse maluco faria. Ontem eu fui visitá-lo e lá estava ele, um pé em cima da mesa, com uma vara de pescar, pegando moscas. Ouça meu conselho, tire-o da cidade antes que tudo exploda em nossa casa. Se o senhor dizer isso, será um besta quanto ele. Desculpa. Ah, você arranjou uma boa mina e não quero mais perder. Eu admito que ele é uma mina para mim, mas também é um achado para alguém como o senhor Norton que pretende ingressar na política. Foi apenas para isso que comprou o jornal. Quer atingir uma porção de gente, não quer? Põe João Doe para falar e atingirá centenas de milhões de pessoas. Ele pode dizer o que quiser e o povo todo ouvirá. Esqueça o governador, o prefeito e todos os peixinhos menores. Isso vai criar um interesse nacional. Se ele fez tanto sucesso aqui, vai fazê-lo no resto do país. E estará nas suas mãos, senhor Norton. Vá ao escritório e arranje um horário na rádio. Mas, bebê, você não o vai querer... O mais depressa cara. Possível. Ok, eu só vim aqui para me esquentar um pouco. Tá bom, vamos lá. Você não. Eu quero lhe falar. Sente-se. Essa ideia de John Doe foi sua, não é? Sim, senhor. Quanto é que você ganha? $30. $30. Mas, o que é que você pretende? O que é que você quer? Ser uma grande jornalista? Dinheiro. Dinheiro? É um prazer ouvir alguém admitir. Seria capaz de escrever um discurso para o rádio que o rapaz pudesse ler? É claro que eu sou. Escreve, eu lhe pago $100 por semana. $100? Só para começar. You play your cards right and you'll never have to worry about money again. Ah, eu sabia. Onde quer que apareça uma garota bonita, ele está. Este é o meu sobrinho, Ted Shelton, senhorita Mitchell. Muito prazer. Prazer. Ah, está bem, Casanova, eu vou te dar uma chance. Leve a senhorita Mitchell para a casa de automóvel. Você lê meus pensamentos, não lê? Muito obrigada por tudo, Nito. Senhorita Mitchell, de hoje em diante trabalhará diretamente comigo. Sim, senhor. Vamos, crianças. Está na hora de ir para a cama. Tá bom.
Ah, meu Deus, eu devo estar ficando burra. Nunca vou acabar com esse discurso. Claro que vai, Anne. Você é muito inteligente. É, eu sei. O que você está procurando? Ah, a sua bolsa queria 10 dólares. Para quê? Eu te dei 50 não faz nem 3 dias. Eu sei, mas a senhora Berg teve um garotinho ontem, 4 quilos. E não tinha nada em casa. Depois vieram me pedir uns trocados. E o dinheiro evaporou, não é? Para quem são os 10 dólares? Para os Webster. Para os Webster. É aquela gente ótima que seu pai gostava de ajudar. E eu queria comprar-lhes uns mantimentos. Oh, Anne, é uma pena que a senhora é maravilhosa. É igualzinha ao papai. Mas já pensou que há 2 semanas o dinheiro quase não dava para comermos? Eu sei, querida, mas é que essa época anda tão ruim e nós temos muito agora. Você está pensando agora naqueles 800 dólares? Esqueça, praticamente acabaram. Nós devíamos a toda a cidade e agora a senhora tem que parar de dar o dinheiro para os outros. Oh, Anne, querida. Está bem, mamãe. Não ligue para mim. Eu acho que estou cansada com tudo isso. Puxa, aqui estou eu com uma grande oportunidade para ganhar dinheiro, para ter segurança pelo resto da vida e não sai nada. Se eu escrever esta droga, a senhora Berta pode ter 6 bebês. Se conseguir escrever o discurso? É, eu não sei. Eu não consigo arranjar uma ideia. Eu criei alguém que ia sacrificar sua vida por um princípio. Milhões de pessoas agora vão ouvi-lo falar pelo rádio. E se ele não disser alguma coisa sensacional, será tudo inútil. Bom, eu não sei que espécie de discurso você quer escrever. Mas julgando pelo pouco que eu li, me parece que ninguém vai ouvir. O quê? Querida, já existem tantos discursos de queixas políticas. O povo cansou de ouvir falar só de tristeza e desespero. Se vai escrever um discurso para ele ler, por que não escreve algo simples e direto que tenha esperança? Se seu pai estivesse vivo, saberia o que dizer. É, eu sei. Eu sei que papai saberia. Espere um pouco. Esse é o diário de seu pai. De papai? Eu não sabia que ele tinha um diário. Aí há material para 100 discursos. Coisas que o povo devia ouvir. Muito cuidado com ele, sim, querida. Isto sempre ajudou a manter seu pai vivo. Não se preocupe, mãe. Esperem um pouco. John Doe não quer assinar nenhum autógrafo. E o que é que ele faz lá dentro? Ah, o que é que ele faz lá dentro? Escreve as suas memórias. Desculpe, dona, mas não pode ver o senhor Doe. Ele quer ficar só, não? Ele fica sentado o dia todo se comunicando com ele mesmo. Não sei como é que você vai aguentar isso até o Natal. Pai, vê, não houve um apito de trem há 15 dias. Coisa louca! Eu sei por que é que você ficou. Qualquer um começar a se envolver com mulher. Que foi que houve? Não valeu, é? Como é que não valeu? A defesa soltou a bola. Mas não foi frango, não. Foi azar, velho. Um homem, quando arranja uma dona, fica logo atrapalhado com uma porção de outras coisas. Móveis. Que tal a jogada? Você gostou? E como é? Pegou ele? Ah, você sai. Legal. Acabou a oitava? A nona. Tem uns 2 espiões lá da Crônica querendo penetrar aqui. É!
anjo. Entra firme, hein? Como está, cara de anjo? 3-2 pra gente. Ih, bacana, hein? Você está em grande forma, deve ter sido um bom jogador. Bom? Saiba que eu já estava preparado para ser profissional quando meu cotovelo lascou. Lasquei fazendo a minha 19ª defesa. 19ª? É. E tinha um técnico profissional me assistindo, viu? Ele foi ao vestiário com um contrato. E sabe a maior? Não pude levantar a mão para assinar. Mas eu vou ficar bom depois do tratamento. É, é uma pena. O que quer dizer com pena? Hã? Ah, é pena que não vai poder jogar de novo. O que é que você está dizendo? Eu não me contei que vou fazer um tratamento? Ah, você sabe como eles são no beisebol. Se um cara faz um troço desonesto... Ei, que história é essa? Não, eu estava pensando nessa história de John Doe. Assim que eles souberem que foi tudo uma fraude, você estará acabado para o beisebol, não é? Ah. Poxa, eu não tinha me lembrado disso. E ainda tem mais uma coisa. Já pensou nas crianças do país? Nas crianças que adoram jogadores? O que é que elas vão pensar de você? É. Ei, coronel. Você ouviu isso? Vou arranjar um jeito de pular fora desse negócio. Os elevadores estão funcionando. Eu tenho a solução perfeita. Qual? Quando for falar pelo rádio, só o que tem a fazer é dizer que é tudo mentira. Você vira herói, não tem nem conversa. Ah, mas aí como é que eu vou consertar o meu braço? Ora, isso é fácil. Conheço alguém que lhe daria $5,000 só para você chegar na rádio e dizer a verdade. $5,000? É, $5,000. E recebe na mesma hora. Não precisa esperar o Natal. Cuidado, compridão, que eles já estão te apertando, hein? Ei, quem quer me dar essa gaita? O homem que dirige a crônica. É só ler esse discurso. Já está até escrito para você. $5,000. Macacos me mordam. Já estou vendo os abutres rondando. Uma esquadrilha inteira. A lotação do auditório está esgotada. Sinto muito. Desculpe, não há mais nenhuma entrada. Alô, John. Preparado para a grande noite? Bom, vira para cá. Uma pose para mim. Muito bem, agora chega. Vamos embora. Sim, muito obrigada. Olha aqui, John, tome seu discurso. Batido a máquina com espaço duplo. Não vai ter nenhum problema para ler. Não. Não está nervoso, não é? Por quê? Seus joelhos estão tremendo. É, e não treme isso aí, não, porque senão sai no microfone. Oh, Vinny. Não fique nervoso, John. Só o que tem a fazer é lembrar-se de ser sincero. Senhorita Mitchell, o telefone para você. Ok. Alô? Sim, mamãe. Obrigada, querida. Oh, lá está ele, pobre coitado. Muito boa sorte para o senhor Giordão. Só quero que se lembre que torcemos por você. Agora, com licença, já chega. Nós estamos ocupados. Por favor, podem sair. Agora, obrigada. Você está com o discurso que eu dei? Tô. Bom, olha, eu vou dar esse dinheiro para o coronel assim que você começar. Vai ter um carro te esperando lá na saída lateral. Ok. Como é que você entrou aqui? Hã? Ah, eu só vim aqui desejar felicidade. Vamos lá, fora, fora. Mamãe mandou um grande abraço. John, quando ler o discurso, acredite em todas as palavras. Savile se transformou num homem maravilhoso. Quem? John Doe, o dono do discurso. Ah. Sabe de uma coisa? Eu acho que me apaixonei por ele. Muito bem, lá está ele. Vamos, querida cidadã. Vamos lá, vamos lá. O que está fazendo? Não. Exagere, peraí. Não exagere. Não pode exagerar. Espera um instante. Não exagere. Vá, não é hora para publicidade, senhor Connell. Olha, se esse sujeito fracassar, eu quero sair ganhando com essa história. E a minha Jenny Doe já está pronta há muito tempo. Ah, já chega. Vamos lá, mais depressa. Todos, vamos embora. Sair. Por favor, você também, menino. O senhor também. Muito obrigada. Deixe-nos só. Como vai indo? Ok, Benny, mande entrar. Nossa senhora, uma puta pela metade. Olha aí, chefe, os anõezinhos, como o senhor pediu. Ok, coloque no lugar. Rápido. Mas isso é ridículo. Por favor, me dê uma chance. Vamos lá, fora. Vá embora, por favor. Vá embora. Deixe-o em paz, por favor. Isso. Depois.
Ah, agora vai embora que acabou a festa, tá? Vamos lá, irmão, o negócio é ir embora. Bem, adeus, senhor Dole. Benny, vamos. Tá bem, tá bem. É bom se aprontar, só falta um minuto, hein? Ai, meu Deus, só falta um minuto. Por favor, John, não vai me desapontar, hein? Não é? Claro que não. Eu sei que não, se acreditar que é mesmo John Doe. Escute, tudo que vai ler são coisas em que um homem acreditava. Era o meu pai, John. Quando ele falava, o povo ouvia. E agora vão te ouvir também. Estranho. Você sabe o que a mamãe me disse ontem à noite? Que eu olhasse nos seus olhos e veria o meu pai. Ei, vem ou não vem? Ok, já vamos. Escute, John, isso é um jogo. Agora vai e defenda-se. Boa sorte. Daqui, já achei o caminho da porta. O que você está fazendo aí? É o que eu queria saber. Vamos lá, sai, sai, sai. Espera aí, ele é meu amigo. Deixa ele aí, ele está conosco. Sai, sai. Eu estarei torcendo por você. Não, John, é aqui. É. Atenção. Toca para a crônica. Diz para começar a rodar edição extra. Boa noite, senhoras e senhores. Aqui é Kenneth Spry falando pelo Boletim de Notícias. Esta noite, vamos lhes dar algo de novo e diferente. Aqui de pé, a meu lado, está o rapaz que declarou publicamente que na noite de Natal pretende cometer suicídio. Seu motivo? Aspas. Eu protesto contra o estado da civilização. Fecha aspas. Senhoras e senhores, o Boletim de Notícias tem o prazer de apresentar o homem que está se tornando a figura mais comentada de todo o país. John Doe! Senhoras e senhores, eu sou o homem que todos vocês conhecem como John Doe. Eu uso esse nome porque ele parece descrever... porque ele parece descrever o homem comum. Eu sou isso. Eu sou isso. Bom, eu era isso antes de resolver que ia pular do terraço da prefeitura às 00h da noite de Natal. Por conta disso, agora não sou mais comum. Agora recebo atenções especiais até dos figurões. Mas fomos tapeados. É, eu sei. O prefeito e o governador, por exemplo, eles não gostam dos artigos que eu escrevo. Você é um impostor, rapaz. Está lendo um monte de mentiras. Essa ligeira interrupção foi causada por alguém do auditório que tentou perturbar o senhor Doe. O discurso continua. Bom, gente como o governador e esse outro sujeito aí podem ficar calmos. Eu não vou falar sobre eles. Eu vou falar sobre nós, os homens comuns,
O John Doe. Se alguém me perguntasse como é o John Doe, eu não poderia responder, porque ele é um milhão de pequenas coisas. Ele é o grande homem e o pequeno homem. É simples e é sábio. É basicamente honesto. Mas também tem um pouco de gangster. Não sabe se aproximar de um telefone público sem mexer na devolução para ver se alguém esqueceu uma ficha. Ele é o homem para quem são feitos os anúncios. O sujeito para quem todos vendem tudo. Ele é o João Trouxa, o maior pateta do mundo. E é a maior potência do mundo. Pois é, senhores. É uma grande família do John Doe's. Somos os dóceis que receberão por herança esta terra. Estamos em toda parte. Nós plantamos algodão, cavamos minas, trabalhamos nas fábricas, lemos livros, dirigimos aviões e ônibus. E quando um guarda berra, volta pra lá, rapaz. Isso é com a gente. O John Doe's. Que discurso é esse? Você não leu? Existimos desde o início dos tempos. Construímos as pirâmides, vimos Cristo crucificado. Coroamos os Césares romanos, viemos nos barcos de Colombo. Recuamos de Moscou com Napoleão. Passamos frio com Washington em Valley Forge. É isso mesmo, senhores. Nós estávamos lá dando o maior duro antes mesmo da história começar a andar. Na luta pela liberdade já beijamos a lona muitas vezes, mas nunca nos entregamos, porque nós somos o povo. E somos duros. Andam dizendo por aí que as pessoas livres ficam moles e que se entregam. Pois isso é uma besteira. O povo livre pode triunfar em qualquer coisa. Na guerra, como no ping-pong, se formos todos para o mesmo lado. Sei que muitos de vocês devem estar dizendo, o que posso eu fazer? Eu sou um João Ninguém? Eu não conto? Pois estão enganados. Os Joãos Ninguém sempre foram importantes, porque o caráter de um país é a soma total dos caracteres de seus Joãos Ninguém. Mas nós temos que nos unir e lutar. Ninguém vence o jogo de bola, a menos que a equipe seja boa. É aí que entra o John Doe. Depende dele jogar em conjunto com os companheiros do time. E seus companheiros, amigos, são os que moram perto de você. Seus vizinhos. É um sujeito muitíssimo importante o seu vizinho do lado. Você precisa dele e ele precisa de você. Por isso, procure-o. Se adoecer, vá visitá-lo. Se tiver fome, alimente-o. Se estiver desempregado, dê-lhe um emprego. Para muitos de vocês, o vizinho é um estranho, um cara que tem um cachorro e uma cerca em volta dele. Mas não se pode ser um estranho para qualquer homem que joga no seu time. Por isso, derrubem as cercas que estão separando. Derrubem as cercas e derrubarão um punhado de ódios e preconceitos. Derrubem todas as cercas do país e aí terão uma equipe campeã. Sei que muitos de vocês devem estar dizendo. Ele está querendo que aconteça um milagre. Espera que as pessoas mudem de repente. Pois estão enganados. Não é milagre porque eu vejo acontecer uma vez todos os anos. E vocês também. Na noite de Natal. Há algo de grandioso no espírito do Natal. Alguma coisa que transforma as pessoas. Toda espécie de pessoas. Ora, por que esse espírito, esse calor humano do Natal não pode durar o ano todo? Puxa, se isso acontecesse, se cada um do John Doe fizesse esse espírito durar 365 dias todos os anos, nós conseguiríamos tanta força, criaríamos uma maré tão forte de boa vontade que não haveria nada que pudesse com a gente. Isso mesmo, meu amigo. Os dóceis só vão poder herdar a terra quando John Doe começarem a amar seu vizinho. E é bom começar hoje mesmo. Não espere o jogo ser adiado, porque a noite caiu. Acorde, John Doe, esperança do mundo. John, foi maravilhoso.
saindo aqui. Ah, isso é que é papo. Sabia que você ia acordar mais cedo ou mais tarde. Poxa, que bom a gente sair daquela onda. Aqueles 5 mil já estavam no papo. Eu já podia estar falando com o Dr. Brown. Você é jogador, John, ela disse. Agora vai e se defenda. Sou eu um trouxa. É, ela é uma abutre igual aos outros. Foi sorte você dar o fora nela. Que maluquice foi aquela de eu fazer um discurso afinal, hã? Quanto mais eu penso, mais acho incrível. Derrubar todas as cercas. Ora, se você arranhar a cerca do vizinho, ele te processa. $5 mil, era só botar no bolso. Que história é essa dele ir embora? Vão atrás dele, procurem, eu quero esse homem. Tem dois filetes desse tamanho e dessa grossura? É, com batatas à francesa, tomate, torta de maçã, sorvete, café. E roscas, eu sei. Ei, mãe, rosquinhas, um par. Adoro rosquinhas. Ei, olha. Entre pro Clube John Doe. Clube John Doe? Eu sou John Willoughby, jogador de beisebol. Ah, não, conheço essa voz muito bem, não sou povo não, você é o John Doe. Ei, mãe, olha o John Doe, mãe. John Doe? É, sentado aqui na frente, em carne e osso. E você disse que era? John Doe, logo ali. John Doe, aqui está. É Dan Weaver. John Doe passou por aqui, toca pra toda a cidade, eu tenho certeza. É, pediu rosquinhas. Um momento, mas quanta gente. A minha sala até parece uma lata de sardinha. Senhor prefeito, como é o senhor John Doe? Bom, ele é um destes imensos sujeitos saudáveis demais. Não pode ver, não. Você não votou em mim na eleição? Não tem vergonha. O que está fazendo aqui? O senhor Norton já chegou? Eu não sei que demora é essa. Já tinha que ter chegado bem uns 15 minutos. Ah, aí vem ele. Bom, pessoal, muita dignidade. Não vão fazer nada que envergonhe a nossa cidade. É melhor eu falar com ele. Mas convença-o de que é o messias moderno do homem medíocre. Lá vem ele. Oh. Senhor Norton, eu sou o prefeito Hawkins. Querer a mão de mim, seu imbecil, eu sou o prefeito. Senhor Norton!
Sou o prefeito Hawkins. Seu assessor telefonou para eu deter. Sim, mas como está ele? Ah, está ótimo. E estará no meu escritório. Mas sabe, é uma grande honra receber John Doe aqui. E o senhor também. Nós não tínhamos tanta distração desde que a velha prefeitura incendiou. Oh, senhorita Smith, toque para os jornais. E diga que o senhor Norton está aqui. Entre à vontade, senhor Norton. O escritório é muito confortável, senhor Norton. Mandei pôr um ar-condicionado do melhor, o melhor possível. E ele ali está, senhor Norton. Muito bem tratado. Os vizinhos estão lhe fazendo um bom almoço. Alô, John. Alô. Senhor prefeito, queríamos falar com ele a sós. Oh, claro, à vontade. Ok, todo mundo para fora agora. Vamos lá. Muito bem, vamos lá. Vamos lá. Entrem todos. Vamos. Você também, vá. E não discuta comigo aqui. Espere chegar em casa. Não fica me empurrando. Eu sei que sou sua mulher, mas você não pode me empurrar, hein? Vai, vá. Senhor Norte, eu acho que foi um abuso mandar essa gente nos prender aqui. Mas ninguém o está prendendo aqui, senhor Doe. Eu apenas nasço natural. Se ninguém está me prendendo aqui, vamos andando. A propósito, meu nome não é Doe, é Willoughby. Olha, John, houve uma coisa mais importante. Estão fundando o Clube John Doe. Nós já subimos de 8 e eles dizem que... Clube John Doe? Para quê? Para praticar os princípios de que você falou no discurso do rádio. Isso é problema deles. Eu vou-me embora. E se não me deixar ir, eu vou me zangar mesmo. Ah, mas você não sabe como isso é importante. Devia ver os milhares de telegramas que recebemos e o que estão dizendo de você. Olhe... Isso começou para aumentar a circulação, não foi? Muito bem, ela agora triplicou. Por que vocês não me deixam em paz? No começo foi pela circulação, mas agora não é mais. O senhor Norton quer tomar as rédeas disso e fundar Clube John Doe por todo o país. Quer que viaje e faça discursos. Eu? Uhum. Não, mas é claro, com a sua habilidade para influenciar pessoas, pode ser um glorioso movimento. Ei, vamos esclarecer um negócio. Eu não quero tomar parte nessa coisa. Se vocês estão pensando que eu vou sair por aí discursando para o povo, estão é loucos. Eu só estou interessado é no beisebol. Vamos, coronel, vamos sair daqui. John, por favor, John. Por favor. Não vão começar a juntar de novo. Mas, seu prefeito, diga que o clube John Doe quer falar com ele. Pode deixá-los entrar, senhor prefeito. Ok, pessoal, mas cuidado com os modos, hein? Nada de empurrar. Devagar como andam quando vêm pagar impostos. Ok. Dá uma chance. Meu nome é Bert Hansen, senhor Doe. Eu trabalho como balconista na confeitaria de Farbecker. Bom, é que eu e minha esposa ouvimos o seu programa e palavra que gostamos um bocado. Minha esposa, principalmente, tagarelou a noite toda dizendo: o rapaz tem razão, meu bem. Nosso maior problema é que ninguém está ligando para os vizinhos. E é por isso que todo mundo na cidade tem raiva e mágoa dos outros. E eu ficava dizendo: sei, isso é lindo, mas como é que a gente pode gostar dos vizinhos danados que temos? O velho Azedo, por exemplo. Sim, porque o Azedo Smithers é um cara que mora sozinho na casa ao lado da nossa. É um velhote encurvado que tem uma casa de móveis de segunda mão e há anos que nós não falamos com ele. Eu sempre achei que ele era um velho chato que odiava todo mundo porque vivia batendo a porta da garagem tocando o rádio tão alto que não deixava os vizinhos dormir. Bom, continuando. Na manhã seguinte, eu estou regando o gramado, olho para cima e lá está o velho Azedo agachado perto da cerca querendo consertar uma tábua. Aí a patroa gritou lá da janela: anda, vamos, vai falar com ele. E eu pensei: bom, não tem nada a perder. Então eu gritei para ele: bom dia, senhor Smithers. Ele nem bolacha, consertando a cerca. Eu fiquei furo, virei para trás para olhar feio para a patroa. E ela: mais alto, ele não te ouviu. Aí, numa voz que devem ter ouvido pelo país todo, eu berrei: bom dia, Sr. Smithers! Bom, moço, palavra que eu quase caí duro. O velho Azedo se virou com cara assustada, abriu seu maior sorriso, veio andando e pegou minha mão e apertou com a maior amizade e falou: bom dia, Hansen. Eu queria conversar com você há anos, só que eu achava que não gostava de mim. E aí começou a falar sem parar e ficou todo emocionado. Pois é, senhor Doe, eu logo vi que o senhor Smithers é um grande praça, só um pouco surdo, por isso é que fazia aquela barulhada toda. Ele me disse: que vergonha nós nem conhecermos nossos vizinhos. E aí ele teve uma ideia e me falou: não era bom convidarmos todo mundo para um lugar onde a gente possa se reunir e se conhecer melhor? Bom, eu estava me sentindo tão bem que toparia qualquer coisa. Aí o Smithers percorreu a vizinhança convidando todo mundo para uma reunião na escola. E eu convido todo mundo que aparece na loja. Até o senhor Farbecker, o patrão. Eu acho que estou falando demais. Não. Bom,
Parece incrível. Mais de 40 pessoas foram lá. É verdade que ninguém sabia o que fazer, mas a gente ficou feliz só de ver como todos estavam contentes, só de dizer alô uns para os outros. Conta que o Azedo vai ser nosso presidente. Ah, é. O Azedo foi o presidente e nós resolvemos nos chamar de Clube de John Doe. Ah, sim, é verdade. Esta é minha esposa. Vem aqui, meu bem. Esta é a patroa, senhor Doe. Muito prazer, senhor Doe. O Azedo está aqui também. Ah, está? Este é o Azedo. Oh, desculpe, senhor Smith, senhor Doe. Não faz mal. Se você não me chamar de Azedo, eu vou estranhar muito. Para resumir, eu acho que toda a vizinhança foi lá. Menos os Delaney. Os Delaney moram numa casa enorme, com uma cerca de aço em volta, e estão sempre com as janelas fechadas. E a gente achava que ele era um velho muito miserável, que estava sempre contando o dinheiro, então nem nos lembramos de convidá-lo. Até que Grimes, o leiteiro, apareceu e disse para nós: vocês estão sendo muito injustos. E contou que eles tinham cancelado o leite há uma semana. E que ele, ao encontrar um bilhete na garrafa, sentiu muita curiosidade. E espiou pela janela de baixo e viu a casa vazia. Meu palpite é que estão morrendo de fome. O velho Delaney vem trazendo sua mobília lá para minha casa à noite. Cada dia uma peça para vender. É. Bom, moço, meia dúzia de nós correu para lá para buscá-los e levá-los à reunião. Que recepção eles tiveram. Todo mundo apertou as mãos deles, falou muito com eles. Bom, finalmente o senhor e a senhora Delaney não se aguentaram e choraram. E aí começamos a descobrir mil coisas sobre as outras pessoas. Não é, foi, entende? O Grubel, por exemplo. Grubel está aqui. Ah, tá, é esse. O senhor não conhece o Grubel, mas ele é o homem que todo mundo considerava o pior elemento do barco. Porque sempre viveu igual a um eremita. E ninguém queria conversa com ele. Isto é, até que Murphy, o carteiro, nos contou a verdade. O Grubel, disse ele, cata coisas nas latas de lixo porque não quer pedir esmolas. Ele falou que prefere morrer de fome. Como o senhor disse no rádio, senhor Doe? Bom, umas 12 famílias se reuniram e deram trabalho ao grupo para regar os gramados. Não é formidável? E aí achamos trabalho para mais 6 pessoas. E agora vão todos vivendo bem. E até o meu patrão, o senhor Farbecker, deu um emprego no seu armazém para o velho Delaney. E até te aumentou $5. É, não acho formidável. Eu sou o prefeito Hawkins. Ninguém me convidou, senão eu teria vindo. Eu sinto muito, prefeito. Mas nós votamos que nenhum político entraria. Somos John Doe da nossa vizinhança. O senhor sabe como somos políticos. Bom, o motivo de nós lhe contarmos isso, senhor Doe, foi lhe dar uma ideia do que o senhor criou. E se quer um palpite, eu não vejo razão para o senhor pular de nenhum prédio. Bom, eu agradeço a atenção. Adeus, senhor Doe. O senhor é um ótimo homem. E eu acho que pode ser muito útil ficando entre nós mais um pouco. É. Vamos embora. Até logo, senhor Doe. Até logo. Sou a senhora Delaney, senhor Doe. Deus o abençoe, meu filho. Puxa vida, eu não entendo mais nada. Eu não entendo. Olha, toda essa gente boa pensa que eu vou pular de um edifício. Mas eu nunca pensei em fazer isso. Puxa. Um cara teria de ser um santo para andar por aí dizendo para as pessoas. Olha, o que houve outra noite foi graças à senhorita Mitchell. Foi ela que escreveu. Não vê que coisa maravilhosa isso vai ser? Precisamos de você. Tá perdido. Tô vendo nos teus olhos. Te agarraram. Pra mim, chega. Há 3 anos que eu quero te levar lá pras bandas do Rio Colúmbia. Primeiro foi o braço de vidro, depois foi o rádio. E agora são os clubes de John Doe. Eu não espero nem mais um minuto. Saiam da frente, abutres. Ei, coronel. Sim. Espera um pouco, coronel. Pode
John Doe e a senhorita Mitchell e controle a imprensa e o rádio. Eu? Sim, eu não quero correr nenhum risco. E Dawson? Eu? Você vai fazer um mapa da viagem. Vá atrás de John Doe em toda a cidade, veja se os clubes estão bem organizados e distribua os folhetos. Certo. Só há 8 bandeirolas nesse mapa. Eu quero ver isto coberto dentro de pouco tempo. Se alguma coisa, eu compreenderia, mas esses John Doe não pedem nada. Todo mundo está arrumando emprego. Quem vai acabar desempregado sou eu. Vamos começar a investigar para ver o que o John Doe quer. Um pouco no princípio, depois mais um pouco. Vocês vão ver. Eles não deixam ninguém falar de política com ele. É uma loucura. Precisamos chegar a eles. Representam milhões de votos. De que tenho notícia. Recebemos tantas cartas pedindo carteiras do clube John Doe que ainda não podemos atender sequer a metade. Eu não queria esses alfinetes me espetando. Essa convenção é uma decorrência, vai pôr a nossa cidade no mapa. Mais de 2.400 clubes John Doe vão mandar representantes. O senhor prefeito será o anfitrião. Providencie a decoração da cidade, paradas, uma recepção para John Doe. E não use cartola. Cartola? Não. E de você, Connell, eu quero uma edição diária especial John Doe até acabar a convenção. E agora queiram ter a bondade de me acompanhar. Eu mandei vir uns fotógrafos para tirar retratos do nosso comitê. Não se preocupe, DB, que vai dar tudo certo. Ai, eu acho isso tudo tão interessante. Bem, eu não entendo. O quê? Olha, DB, me parece que eu sou bastante competente. Essa história de John Doe lhe custa uma fortuna. E esta convenção vai sair um dinheirão. Sim. Eu empaquei no 2 mais 2 e não há jeito de descobrir o 4. O que é que você ganha com isso? A imensa satisfação de saber que o meu dinheiro está servindo para uma causa justa. Ah, eu já vi tudo. É melhor eu ficar só dirigindo o jornal. Também acho melhor. Cara, quero o contrato de John Doe, os recibos do dinheiro que lhe adiantamos e a carta de Anne Mitchell, pela qual paguei 800 dólares. Tá ok, eu trago. Nós vamos para o aeroporto daqui a meia hora. Se aquele é o quarto de John, é melhor acordá-lo. Ele já vem, está acordado. Ótimo. Já viu o retrato dele na capa do Time? Vi. Ah, eu dou a mão à palmatória, Anne. Já fiz uma porção de grandes promoções no meu tempo. A Feira Mundial e a travessia do Canal da Mancha. Mas palavra que esta me botou no chinelo. E agora vamos à convenção John Doe. Nossa. Olha, se você puder convencê-lo a pular do terraço da prefeitura na noite de Natal, eu te garanto 500.000 de pessoas. Charlie. Que é? Que acha dele? Do compridão? Bom, eu não sei sobre que prisma você quer, mas vou tentar. Número 1, ele tem todo o jeitão de matuto, mas é um bom rapaz. Número 2, já começou a acreditar que foi ele que escreveu aquela carta que você escreveu. Número 3, ele te acha Joana Dark, no mínimo. É, eu sei. Número 4, bom, você sabe qual é o número 4. Ele está louco por você, está escrito na testa dele. Esqueceu do número 5. Somos todos abutres e eu principalmente. Nossa senhora. Entre. Tudo pronto. Ótimo, eu vou chamar o Denizinho. Ok, Charliezinho. Ah.
posso ajudar? Não, obrigada. Se importa de eu sentar? Não. Sabe, ontem eu tive um sonho louco. Sonhei com você. Sonhou comigo? Foi. Um sonho maluco. Sonhei que eu era seu pai. É. Tinha uma coisa que eu queria impedir que você fizesse. Aí eu me levantei da cama e passei por dentro da parede e entrei direto no seu quarto. Você sabe como são os sonhos. E você estava deitada. Mas era uma garotinha, devia ter uns 10 anos. E era muito bonitinha, viu? Bom, aí eu te acordei. Mas na hora que você abriu os olhos, pulou fora da cama e começou a correr feito uma lebre, de camisola. Saiu voando por aquela janela. Aí foi pelos telhados dos prédios, pelas casas, sempre correndo. E eu atrás. Enquanto você ia correndo, ia ficando maior e maior e maior. E logo estava grande como é agora. Entende? Adulta. E o tempo todo eu perguntava para mim mesmo, por que é que eu estou perseguindo? E eu não sabia. Ah, é engraçado. Bom, resumindo, você entrou no lugar e eu entrei atrás de você. Mas quando eu cheguei lá, você estava se casando. A camisola virou uma beleza de vestido de noiva. Você estava linda, linda. E aí eu soube o que é que eu queria impedir que você fizesse. Os sonhos são malucos, né? Bom, não quer saber quem ia ser seu marido? Oh, um alto e bonito apache, eu suponho. Não, também nem tanto. Era aquele sujeito que te manda flores todo dia. Como é o nome? Sobrinho seu Norton. Ed Sheldon. Justamente. Mas aí é que vem a parte gozada do sonho. Eu era o cara que estava casando vocês, entende? Eu era o juiz. Ah, era? Pensei que estava me perseguindo. Pois é, eu estava. Mas aí eu era seu pai, entende? Mas o eu verdadeiro, John Doe, quer dizer, eu, John Willoughby, eu era o cara que fazia o casamento. Entendeu agora? Acho que sim. E depois? Depois eu deitei você no meu colo e comecei a te dar palmadas. Só que não era eu. Quer dizer, era eu, mas não era eu. Era seu pai batendo. Bom, eu botei você no meu colo e falei, Annie, não vou deixar que se case com um homem que é sórdido ou que manda a secretária te enviar flores. O homem com quem você vai casar deve atravessar mares por você. Terá de escalar montanhas por você. Terá de matar dragões por você. Terá de fazer proezas sublimes por você. E esse tempo todo, o juiz de paz, que era eu mesmo, ficou fazendo cinco a cabeça. Aí disse, bate mais, papai. Dá uma palmada por mim, porque é exatamente isso que eu acho. E teu pai disse, vem até aqui e dá você mesmo. Aí eu desci e te dei uma palmadona. Aí ele deu outra. E eu dei outra maior ainda. E nós dois ficamos batendo em você. Tá, tá. Ok, você já acabou de bater nela, vamos andando. Ok, amigos? É por aqui. Vamos usar a saída dos fundos. Tem um punhado de admiradores na frente. A gente desce com as malas daqui a pouco. Vamos lá, também não é preciso fazer tragédia grega. Oi, Bini. A que hora mesmo sai nosso avião? Daqui a pouquinho. Com quantas pessoas você acha que nós já falamos? Sem contar com rádio, é claro. Não sei, não. Talvez 300 mil. Puxa, 300 mil? Por que que elas vêm? Por que que elas vão e me ouvem? Depois fundam um clube de ondou por toda parte? É uma coisa que eu não entendo. Olha, John, nós só estamos listando lugares comuns. Coisas que ouviram milhões de vezes. Ama teu próximo, um dia as coisas melhoram. Ofereça outra face. Eu também já ouvi milhões de vezes, mas eu acho que eles são como eu. Estão começando a ter uma ideia de que elas significam.
Eu nunca tinha parado para pensar nas pessoas. Elas sempre foram coisas que enchiam a arquibancada. A única coisa que me preocupava era saber se elas iriam para me ver jogar. Sabe, ultimamente eu olhei para elas e falei com elas. Percebi uma coisa nos seus rostos. Eu percebi que elas sentem fome de coisas. Tá me entendendo? Acho que é por isso que elas vêm. Acho que são solitárias e precisam de alguém para falar com elas. Eu sei como é. Eu estive só e senti fome de coisas desde que me entendo por gente. Na porta, pessoal. Chegamos bem na hora. Sim, é verdade. Oh, já tem alguém sentado aqui? Não, este é o seu lugar. E este é o seu casaco? Meu? É, para demonstrar o nosso agradecimento. Oh, é uma maravilha, bebê. Puxa, eu nem sei o que dizer. Não precisa dizer nada. Sente-se. Oh. Vamos lá, abra, minha filha. Oh, é lindo. E um novo contrato para você. É? Fale logo, eu sei que está tramando alguma coisa. Deve ser estupenda. Está vendo? É isso que eu gosto nela. Nada de rodeios, é na bolacha. Sabe aí minha prática, amiga? Lá vai. Amanhã à noite, diante de um grupo de 15 mil pessoas falando pelo rádio para todo o país, John Doe anunciará a formação de um terceiro partido. Terceiro partido? O partido John Doe. Devotado inteiramente aos interessados de todos os John Doe de todo o país. Ou seja, praticamente 90% dos votantes. Também anunciará o candidato do terceiro partido para a presidência. Um homem que ele pessoalmente recomenda, um grande humanitário, o melhor amigo dos John Doe's. D.B. Norton. Sim. Nossa. Ser daqui a horas, os representantes já estão entrando os borbotões do estádio, com cestas, bandeiras e petições para John Doe não pular de prédio algum. Mas sem a menor sombra de dúvida, o movimento é um fenômeno social. Esses John Doe são a equipe de paz, como o povo os chama. São chamados de trouxas e ridículos, mas aí estão eles, felizes e alegres, depois de andar milhares de milhas, com despesas pagas pelos vizinhos, para vir emprestar homenagens ao seu ídolo John Doe. Nestes dias de guerra e bombas, é um excelente sinal ver que uma ideia tão simples assim pode exaltar um país. Uma ideia baseada na amizade, em dar e não exigir, em ajudar nosso próximo e não pedir nada de volta. E se uma coisa assim acontece, não permitam que nenhum pessimista lhes diga que a humanidade está liquidada. Este é John Beale, se despedindo agora. E devolvendo o som aos nossos estudos até as 9 horas, quando começar... John! Entre! Eu estou molhado. Está chovendo a beça lá fora. Não faz mal. É um prazer revê-lo. Sente-se. Obrigado. Isso é para Anne? Oh, mas que gentil. Muito agradecida. Flores. Pena que ela não esteja aqui. Tá não? Saiu agora, não sei como não se encontraram. Foi jantar na casa do Sr. Norton. Oh. O que queria falar era coisa muito importante? Era. Bom, eu espero. Ele é um bom homem, é? O Sr. Norton, ele fez...
Um bem enorme para os... Bom, puxa, dona, minha capa estava molhada. Vai ver, agora estraguei seu sofá. Bom, eu falo com ela durante a convenção. Sim, e pode deixar que eu entrego as flores. Obrigado. Boa noite, senhora Mitchell. Boa noite, John. Senhora Mitchell, eu... Foi até bom eu ter saído. É que... Eu vim esperando encontrá-la sozinha, mas na esperança de não encontrá-la, está me entendendo? Tinha uma coisa que eu queria muito falar com ela. Bom, acho que pode esperar. Boa noite. Boa noite, John. Escuta, senhora Mitchell, alguma vez foi casada? Claro que foi. Que besta que eu sou. A senhora deve achar que eu fiquei maluco. Bom, é melhor eu ir andando. John. Meu marido disse, eu te amo, quer casar comigo. Foi? Uhum. E o que houve? Casei com ele. Puxa, esse é o meu problema. Quer dizer que é só isso? Uhum. É, mas olha, senhora Mitchell. A senhora sabe que eu gosto de Anne, mas que vai ser meio difícil eu me declarar. Porque, bom... Porque é uma coisa louca. E tudo que eu consegui foi ser campeão dos aspirantes. Depois eu acho que ela gosta de um outro homem. O que ela inventou. O verdadeiro John Doe. Nossa, ele é um concorrente danado. Aposto que saberia o que dizer. Mas eu pego o assunto, dou uma volta, tento ir de surpresa. Mas não consigo me expressar direito. Tá me entendendo? Assim, a única chance que eu tenho é... Bom, que alguém dê um jeito de abrir o caminho. A senhora sabe, preparar ela para o choque. Gostaria que eu falasse, John. Bom, eu acho que... Sim, só para quebrar o gelo. É claro que falo, John. Puxa, obrigado, senhora Mitchell. A senhora é a maior... Essa convenção vai ser uma das maiores coisas que já aconteceram. Vem gente de toda parte. É de trem, é de carro, é de caminhão, é... Cuidado! Olá, guarda-costas. Você já jantou? É, ainda não. Então vai e janta com calma. Espera um pouco, John. Olá, senhor Connell. Como vai, John? É. John, eu precisava falar com você. O que, que é estas quedas? Vem cá. Ei, chefe! Aqui. É, João, me diz uma coisa. Você já leu o discurso que vai fazer esta noite? Eu nunca leio os discursos antes da hora. Acho que fica mais divertido assim. Aham, exatamente o que eu pensava. Bini, vá até o escritório e peça ao Bob para lhe dar o discurso. Há uma cópia na minha mão. Mas, chefe, o senhor sabe que o senhor Norton disse para não largar o senhor nem mesmo... Vai. Estaremos no bar do Jimmy ali na esquina. Seu bom rapaz, João. É. Ser gentil. Eu gosto de gente gentil. Eu sou um cara duro. Hard and tough. I got a use for hard people. Gotta be gentle to suit me. Like you, for instance. Eu sou duro, mas quer saber de uma coisa? Eu tenho fraco. Ninguém diria, não é? Pois eu tenho. Sabe qual é? Nosso hino nacional. Gozado, mas é isso. Toque o hino nacional e eu fico todo arrepiado. Me dá calafrios aqui. Tá entendendo? Tô, só que o meu arrepio é aqui. Ah, na espinha. Bom, cada um arrepia onde quer.
Você ainda não tinha idade para a guerra mundial, tinha, John? Não, claro que não. Devia ser muito pequenino. Eu tinha. Eu já era um rapaz e doido para ir. Você sabe o que meu velho fez quando eu me alistei? Se alistou também. Acabou sargento. E houve essa, John. No meu pelotão. Gozado, né? Hã? Ele morreu, John. Eu vi o tiro. Eu estava do lado dele, vi com meus próprios olhos. Eu voltei sem um arranhão. Isto é, sem contar com a úlcera. Eu devia beber leite. Esse troço é um veneno. Ei, Jimmy. Traz mais um. É, eu sou patriota pra cachorro. Eu adoro o nosso hino nacional e eu adoro a nossa terra. Gosto do que a gente tem. Eu gosto. O homem diz o que quer, faz o que quer, sem acabar com uma baioneta enterrada na barriga. E isso é que é bom. Nem dúvida. Pois é. E não queremos que ninguém apareça para mudar isso, né? Não, senhor. Não, senhor. E quando eles vêm, eu me zango. Eu fico danado da vida. Agora mesmo, John, eu estou fervendo. Porque eu me zango por um monte de pessoas além de mim mesmo. Fico zangado por um cara chamado Washington. Por outro cara chamado Jefferson. E Lincoln. Luminares, John. Luminares de um mundo negro, John. Está me entendendo? Estou, é claro. Escuta, John. Esse negócio de quinta coluna é podre, não acha? É podre, sim. E você se sentiria um trouxa se notasse que estava marchando no meio dela, não é? É, você. É claro, sem saber, porque você é gentil, mas é o que está fazendo. Você está nas mãos de um canalha, meu filho. Um canalha sujo e perigoso. Ei, não está falando do seu Norton, está? Do gatinho angorá da minha avó é que não é. Deve estar enganado, seu Cônio. Ele foi maravilhoso com os clubes de Ondô. É? Ei, você acredita nessa coisa de John Doe, é? Claro. Claro, não te culpo. Eu também. É um lindo milagre. Um milagre que só poderia acontecer aqui, nessa terra boa onde nascemos. E eu acho formidável. O que você me diz disso? Eu, duro como eu sou, acho que é uma coisa notável. Muito bem. Agora suponha que um certo verme repelente, cujas iniciais são DB, estivesse tentando usar isso para entrar na Casa Branca, para fazer o jogo dele, para poder apagar as luzes desses luminares. O que é que você me diria, hein? Ninguém vai fazer isso, Sr. Connell. Ninguém pode usar os clubes de Ondô para a política. Isso já foi falado. Você acha? Então o que é que um tubarão da política como Hanna faz na cidade? E um líder operário como Bennett? E um monte de outros figurões lá na casa do DB neste momento? São lobos, John! Lobos! Esperando para engolir o John Doe. Espere só até ver o discurso desta noite. Está enganado, Connell. Para mim, ele escreve meus discursos. Ninguém obriga a escrever esse tipo de coisa. Ah, não, hein? Então quem escreve? A minha tia Emma? Eu sei que é ela que escreve. E ganhou bons presentinhos para escrevê-los. Um casaco de pele e uma pulseira de brilhante. Ninguém a obriga. Ora, aquela ambiciosa trairia até a própria mãe por umas duas pedrinhas preciosas. Cala a boca. Se não estivesse bêbado... Ei, chefe. Toma um discurso aqui, chefe. Ei. Primeiro leia, Joe. Depois comece a chorar.
Mas espera aí, senhor Doi. Dime. Vê se me arranja um copinho de leite. Estou fumando demais. Sim, Charlie. Então está tudo certo? Ótimo. Já cuidado de John Doe? Bom, quantas pessoas você acha que irão? 15 mil? Ah, está ótimo. Mas escute, Charlie. Assim que John Doe começar a falar de mim, eu quero que comecem com a demonstração. Mas quero das grandes, está entendendo? Não se preocupe com isso, TB. Meus rapazes estão lá, já falei com eles. O quê? Estarei lá 15 minutos depois de você tocar. Mas, senhor Doe, onde estão eles? Na sala de jantar. Bom, senhores, eu acho que estamos prontos para soltar a nossa grande bomba. Mesmo um cálculo dos mais modestos mostra que podemos contar com mais ou menos uns 10 ou 20 milhões de votos de John Doe. E além disso, os operários que o Sr. Bennett tem nas mãos e os votos controlados pelo Sr. Bennett e pelo resto dos senhores nos seus territórios, nada nos deterá. Como eu já lhe disse, estou com você. Contanto que possa garantir os votos de John Doe. Quanto a isso, não há dúvida. Pode contar comigo com uma condição. Você vai ter que tratar muito bem de mim depois. Eu já não disse que todo mundo nesta sala seria muito bem tratado? Ou eu trato com os senhores e está de pé? Estou com você, DB, mas ainda acho que é uma coisa muito ousada o que pretendemos. É uma época ousada, Sr. Bering. Uma época que exige alguém como ela. Há gente demais conversando fiado neste país. Há concessões demais sendo feitas. O povo americano precisa de mãos de ferro. Isso mesmo. Tem apoiado, DB. Disciplina. E agora, eu faço um brinde à brilhante senhorita Anna Mitchell, a belíssima dama que é responsável por tudo isto. Senhor Norton, queria falar-lhe a sós. Ah, a senhora Mitchell tem alguma coisa para dizer? Alô? John, que prazer em vê-lo. Eu estava tão preocupada. Você escreveu isso? Sim, escrevi, John, mas não tinha noção do que estava vendo. Não tinha? Não. Bonita pulseira você arranjou. Você não devia estar na convenção? Aconteceu algo errado? Não, nada de errado. Tudo muito bem. Quer dizer que a mão de ferro vai passar a imperar, hã? Quer dizer que todos vão cortar uma fatia bem gorda do John Doe, hã? Mas se esqueceu de um detalhe, senhor Tubarão. Se esqueceu de mim, o maior pateta desse mundo. Mas se o senhor ou qualquer outra pessoa acha que vai usar os clubes John Doe para seus propósitos podres, vai precisar passar por cima do meu cadáver. Não, espere um minuto, meu jovem. Calma, esta conversa é inteiramente imbecil. Eu fundei os clubes John Doe com o meu dinheiro. E sou eu quem decide se estão sendo bem usados ou não. Nada disso. Você não decide coisa alguma. E o que é mais, eu vou até a convenção e vou contar para toda aquela gente exatamente quem você é. E todos os seus amiguinhos aqui estão planejando para eles. Só que desta vez eu vou dizer com as minhas palavras. O que é que ele está dizendo? Ele quer me cuidar para essa razão, sabe? Espere um pouco. Um momentinho, jovem. Meu tio quer falar com você. Preste atenção, meu filho. Antes de perder a cabeça por completo, eu devo lembrar-lhe que fui eu que o tirei da pior sarjeta e que posso atirá-lo lá outra vez. Muita audácia da sua parte acusar os outros. Estes senhores e eu sabemos o que é bom para o John Doe da América. Não importa o que os vagabundos como você acham. Agora, não me venha bancar o honesto e use a cabeça. Você é uma fraude. Nós agimos por convicção. Foi você que ganhou os 30 dinheiros. Será que você já esqueceu? Pois eu não. Você é um blefe, John Doe, e eu posso provar. Você é o grande herói que anunciou que ia pular de edifícios. Não se lembra? O que acha que os seus queridos John Doe dirão quando souberem que nunca teve a intenção de fazer isso e que foi pago para mentir? Terá sorte se não for expulso do país. Com os jornais e estações de rádio que estes senhores controlam, podemos matar o movimento John Doe. E é o que faremos se você se rebelar. E agora, se você ainda quer ir à convenção e contar tudo, ninguém vai segurá-lo.
Está me dizendo que tentaria liquidar o movimento John Doe se ele não servir para lhe dar o que quer? Liquido sem a menor hesitação. Palavra que eu nunca vi uma coisa igual. Parece que agora já vi de tudo. Aí está você, de trás de seu horrível charuto, pensando em deliberadamente matar uma ideia que fez milhões de pessoas um pouco mais felizes. Uma ideia que trouxe milhares de pessoas aqui, vinda de todos os cantos, de ônibus, de carona, de automóveis e a pé, para contarem uns aos outros as suas simples e pobres experiências. Tá bem, eu sou um vagabundo, eu sei disso. Mas comecei a compreender uma porção de coisas. A sua laia tem a idade do mundo. Quando não pode pôr as mãos imundas numa ideia decente, torcê-la e depois guardá-la no seu bolso, você a joga no chão. Como os cães, quando não pode comer um osso, você o enterra. Mas pelo menos uma coisa boa saiu disso tudo. As pessoas começaram a compreender que o vizinho do lado não é um mau sujeito. Isso é simples, não é? No entanto, uma coisa tão simples pode espalhar-se até atingir a mais distante droga do ser humano. E você está falando em matá-la? Quando essa chama apagar, o que é que vai restar? Mais miséria, mais fome, mais ódio. Quem é que pode impedir que se impere no mundo outra vez? Ninguém pode dar a resposta, e muito menos vocês, com esses ares cretinos, professorais e superiores. O John Doe podia ser a resposta, talvez. Talvez seja a única coisa capaz de salvar este mundo arrogante. Mas você fica aí sentado no seu traseiro gordo e vem me dizer que arrasará tudo? Pode tentar, mas lhe garanto que não vai conseguir. Com todas as estações de rádio, o poder, porque não importa que eu seja um blefe, não importam as suas ambições. Isso é maior que todas as pulseiras de... É claro que é, John. É exatamente isso que eu vou dizer àquela gente. Teu grande ingrato, meu tio, foi bom demais. John! Ligue para o boletim. John! Eu lhe disse, Debbie, está brincando com dinamite. Ele vai nos liquidar. Eu lhe pido de uma vez por todas. Não se preocupe, estou preparado. John, por favor, John, você tem que me ouvir. Eu posso explicar tudo. Eu não sabia o que eles iam fazer. Deixe-me ir com você, John. John, por favor. Vamos embora. John, por favor, deixe-me ir com você. Por favor, John. John! O senhor Norton está lhe chamando. Ouça bem, prefeito. Eu quero que faça o que eu digo. Eu quero que prenda os dois. Manda um choque da polícia e prender o Cornell. A moça já está aqui. Não me interessa sobre que pretexto, mas põe-os na cadeia. Alô, polícia? Manda chamar o Flores. Fazer uma oração em silêncio. Por favor, senhoras e senhores, vamos fazer uma oração em silêncio para os John Doe's de todas as partes do mundo, para todos os que têm sede de justiça.
Por favor, levantem-se e tirem os chapéus. Eles gritam: John Doe é um bluff. E será investigado pela Câmara do Comércio? Como pode ser um bluff? Deve ser alguma piada. O quê? Piada. Piada. Este homem de ser farsante. Vamos iludir os como trouxas, eu em primeiro lugar. Gastei uma fortuna apoiando este homem no que eu pensava ser uma causa honesta, assim como todos vocês. Agora descobri que tudo não passava de um golpe sujo com o propósito único de receber doações dos John Doe de todo este país. É mentira! Não é mentira! Notas e notas que iam terminar nos seus bolsos. Podem ler a história no meu jornal. É mentira! Senhoras e senhores! Esse homem nunca teve a intenção de se atirar de nenhum edifício. Foi pago para dizer isso. Você é capaz de negar? Mas isso não tem a menor importância. Você foi pago ou não foi? Sim, eu recebi dinheiro, mas... E a carta dizendo que ia se matar. Você escreveu aquela carta? Mas que diferença... Escreveu ou não escreveu? Não, sim, eu não escrevi. É lógico que não escreveu. Ele foi contratado por dois dos meus empregados para receberem juntos doações do povo ingênuo. Ouçam, amigos, é verdade. Pronto, viram aí mesmo adiante. Você é um blefe, John Doe. E pelo mal que você fez a tanta gente boa, devia ser expulso de vez deste país. E espero que o seja. Amigos, por favor, agora que ele acabou de despejar seu lixo, eu tenho uma série de coisas para lhes contar. Agora o resto entra e tumultua. Dispersem a multidão. Sinto muito, amigos, mas não podemos mais ouvi-la. Aconteceu alguma coisa com os alto-falantes. John Doe é um blefe! Mas não estão mais me ouvindo? Andei como um desesperado. Arranjei 5 mil assinaturas para um blefe. A gente está assinando 5 mil nomes pedindo que você não se atire de um prédio. Não faz diferença, Burr. A ideia ainda é boa. É. Nós não temos que fechar nosso clube. Bom, fique com ele. Começaram a atirar coisas. Alguém vai acabar se machucando. Eu receio que seja John Doe. Ouça uma multidão.
preciso ficar com ele. Não pode, moça. Não pode sair daqui. Por favor, eu tenho que ficar com ele. Por favor. Oh, por favor, deixe eu ir. Estão crucificando o John. Eu posso ajudá-lo. Desculpe, filha. A ordem desceu. Isso tudo não passa de uma cilada. É. Oh, mamãe, eles não me deixam ir. Ouçam, amigos. Vocês precisam me ouvir, todo mundo. Nós não ouvimos mais, mentiroso. É o golpista sujo. Vocês têm que me ouvir. Nós ouvimos tantas mentiras que estamos nos acostumando. Amigos, a ideia ainda é boa. Vocês precisam... Acho que podem marcar mais um ponto para Pôncio Pilatos. Eu tinha que estar lá. Talvez pudesse ajudá-lo. Estava tão desesperado. Muita gente vai sentir vergonha do que fez hoje. Ninguém quis dar chance ao pobre rapaz. Um pouco mais de café, compridão? Não, obrigado. Para meia-noite. Essa dona chateou o dia inteiro. Claro, claro, eu sei. É meia-noite. Tá bem, moça, eu vou cercar o edifício com redes. Estão rindo de mim. Está doente, Anne. É bom ficar mais calma. Pra quem está tocando agora? Não faz 10 minutos que chamou esse número. Alô, Sr. Connell. Já conseguiu encontrá-lo? Escute, Anne, é impossível ele entrar sem que alguém o veja.
Eu estou vigiando a porta do lado e o coronel a da frente. Pare de se preocupar. Oh, obrigada. Anne! Mais maluca, mais biruta, mais imbecil que eu já ouvi falar. Oh, não fale assim, Bert. O Azedo tem razão. Sei, se ele tem razão, eu sou mico de circo. John Doe vai estar naquele terraço. Não pergunte como é que eu sei, mas eu sei. E vocês sabem tão bem claro, quanto eu. Claro, eu queria acreditar na carochinha, mas um homem que é um blefe não vai querer se atirar de um edifício. Eu não acho que ele seja um blefe, não com aquela cara. E afinal, o que ele pregava não era um blefe. Ok, meu bem, tá ok. O elevador está parado. Coronel. Devia estar na cama, moça. Ele esteve aqui? Não. Você ouviu? Não vi, não. Onde está, Coronel? Vigiando a outra porta. Oh, vocês são uns anjos. Bobagem lá em cima. Eu estou aqui há 3 horas. Ele não subiu. Eu quero ir. Isso é loucura. São 14 andares. O elevador não sobe mais que isso. O resto agora é pela escada. Leandro deve estar com a pança cheia de uísque dormindo num canto qualquer. Vamos embora que eu tenho que enfeitar minha árvore. Bom, eu desisto. Foi estupidez a gente acreditar que ele tentaria uma coisa dessas. É claro que foi. Se ele nos visse, riria de nós. Vamos. Eu espero que ninguém nos tenha visto subir. Para todos os John Doe's.
Se eu fosse você, não faria isso, John. Por que não vai adiantar? Os policiais que estão lá embaixo têm a ordem de tirar qualquer documento que encontrarem em suas bolsas. Seria enterrado como indigente e teria dado a sua vida por nada. Já tinha pensado nisso. Eu já enviei uma cópia desta carta ao Sr. Connell. John, você tem que desistir dessa loucura. Não dê mais nenhum passo, Sr. Norton, porque senão garanto que vai cair comigo. Foi bom vocês terem vindo. Vocês mataram o movimento de John Doe, mas vão vê-lo renascer mais forte que nunca. Agora olhe bem, Sr. Norton. John! Oh, John! John, não pule! Eu te amo, querida, eu te amo, por favor! Por favor, não desista! Nós podemos começar outra vez, só nós dois. Não é tarde, a ideia de John Doe ainda não morreu. Está vendo, John? Não morreu, senão eles não viriam. Está viva neles. Conservaram a ideia porque tinham medo. Foi por isso que subiram aqui. Oh, querido. Foi bom liquidarem o movimento. Era desonesto. Mas vai poder ser limpo agora. Só eu e você. E vai crescer, John. E vai ficar imenso. Porque dessa vez será honesto. Oh, oh, John. Se vale a pena morrer por ele, vale a pena viver por ele. Por favor, John. John, por favor. Por favor. John. John. Olhe para mim. Você quer que seja honesto, não quer? Pois não precisa morrer para manter viva a ideia de John Doe. Alguém já deu a sua vida pela ideia. O primeiro John Doe. E manteve esta ideia viva durante quase 2000 anos. E foi ele que manteve a chama acesa. E agora vai reavivá-la para todos os séculos. Para cada John Doe que estes homens mataram, um novo nascerá. É por isso que estes sinos estão tocando. Estão pedindo para nós não nos entregarmos. Continuarmos lutando. Continuarmos tentando. Como você não vê, querido. Agora não podemos desistir. Você e eu, John. Nós... Oh, não. Não, John. Se você morrer, eu quero morrer também. John, eu te amo. Eu te... Sr. Doe, o senhor não tem que... Nós estamos com o senhor, Sr. Doe. É que perdemos a calma e agimos como animais. O Bert está tentando dizer que... Nós precisamos do senhor. Conheço um monte de gente que não acreditou no que o homem disse. E nós íamos abrir nosso clube John Doe outra vez, quer encontrássemos o senhor ou não. Não é verdade, Bert? E havia muitos outros que queriam fazer a mesma coisa. O senhor Azedo recebeu até uma carta do primo dele de Toledo. Eu trouxe ela comigo, senhor Doe. E tudo ia ser muito mais fácil com o senhor. Por favor. Por favor, venha conosco, senhor Doe. Ela vai ficar boa. Nós podemos carregá-la até o carro. Aí está, Norton. O povo. Tente vencê-lo.